Até que ponto essa permanência do esporte se deve a essa prancheta do Jair Ventura? Hoje as substituições fizeram muita diferença. Então até que ponto se deve a essa prancheta, ao que saiu dali, essa permanência na Série A? Olha, eu venho sempre falando da importância do meu elenco, dos jogadores. Eu fui um operário da bola, né, como jogador. E os grandes responsáveis, não tenho dúvida nenhuma que são eles. Você pode ter boas ideias, a prancheta pode ter boas ideias, mas se não tiver um elenco para executá-las, essas ideias não servem de nada. Então, os grandes responsáveis são os meus jogadores. Desde que eu assumi aqui, eu cheguei, estava em 18º, na zona de rebaixamento. Muitas pessoas me ligaram, pô, Jair, é o pior investimento. O Sport brigou esse ano para não cair no Pernambucano. Eu falei, não, eu confio no meu elenco. Confio naqueles jogadores que lá estão. E aceitei o desafio. E mesmo assim, a gente teve mais perdas. Então o elenco que eu acreditei, ele foi perdendo peças importantes. A gente foi se reinventando, usando os meninos da base. Hoje a gente lança mais um menino da base, que é o Pedrão. Né? E a gente consegue um objetivo antes da última rodada. Então, feito maravilhoso. Eu falei que certeza que seria o meu maior trabalho desde que eu me tornei treinador, por todas as dificuldades. Desde que a gente assumiu, a gente não entrou mais na zona de rebaixamento. Nenhum momento a gente voltou para a zona. A gente sempre manteve fora e conseguimos o nosso objetivo. Feliz. Feliz pelo objetivo alcançado, ainda faltando uma rodada. E agora sim, é pensar em voos maiores, ver se a gente consegue uma classificação para a Sul-Americana. Boa noite, Jair. Eu gostaria que você falasse a respeito da Sul-Americana, por favor, da briga, obviamente, pela Sul-Americana na última rodada. Eu gostaria também que você falasse a respeito do comportamento do Sampaoli ali ao sair. Parece que você tirou algo contra a sua comissão técnica. Obrigado. Olha, sim, eu falei que quando a gente alcançasse matematicamente a nossa permanência, isso aconteceu hoje, a gente sim poderia, a gente tem esse direito de pensar em voos maiores. Todos os profissionais aqui são ambiciosos pelo melhor para o clube, ambiciosos para o melhor para a nossa carreira. Então, sim, a gente está na luta, temos a chance. Hoje nós estaríamos classificados com a manutenção da rodada. E agora a gente vai para a última rodada para a gente conseguir garantir essa permanência. Ah, e sobre o treinador da equipe adversária, eu acho que não cabe, né? Acho que seria antiético eu vir aqui e comentar qualquer coisa sobre um companheiro de profissão. Jair, boa noite. Vinícius Calado, da CBN Recife. Jair, com o objetivo do Sport agora alcançado, a manutenção na Série A para a temporada de 2021, eu queria que você, desde a tua chegada no mês de agosto até aqui, pudesse detalhar, pudesse definir o que representa essa conquista e como foi talhado, como é que foi conquistado todo esse caminho até o Sport aí se garantir na Série A para a próxima temporada. Obrigado, Jair. De nada. Eu já falei, volto a repetir, para mim foi o meu maior trabalho, por pegar o clube já em andamento, na zona de rebaixamento, né? Nós tínhamos o menor orçamento esse ano, um ano difícil, né? A gente voltando de uma Série B o ano passado, brigamos para não cair no Pernambucano, então era muito difícil, mas eu encarei por conta de acreditar no meu elenco, né? E esse elenco foi cada vez mais perdendo peça, a gente se reinventando, mas não deixaram de lutar, não deixaram de competir. Certeza, eles são os principais responsáveis pela nossa permanência, pelo jeito que eles me abraçaram, compraram a ideia, né? Não adianta você ter boas ideias se os seus jogadores não abraçam a sua ideia, e dentro das nossas ideias, de uma performance fantástica, uma entrega, uma luta fantástica dentro da competição, conseguimos o nosso objetivo com uma rodada de antecedência. Então agora é comemorar esse feito, né? As equipes que estão brigando sabem da dificuldade que é permanecer, e hoje o Sport se dá o luxo que com uma rodada de antecedência a gente já conseguiu o nosso objetivo. Boa noite, Jair. É o Wellington Araújo, da Rádio Clube de Pernambuco. Eu queria que você comentasse os dois gols que o Sport levou, né? Dois dos três, os dois primeiros, porque foi uma coisa atípica na minha visão. Não lembro de ter visto o Sport levar um gol no primeiro tempo cedo ou um gol no segundo tempo tão cedo. O que foi que aconteceu com o time do Sport nesses dois gols? E me permita fazer uma segunda pergunta. É uma confusão danada no jogo que o Sampaoli provocou, o técnico do Atlético Mineiro. Você acha que ele interfere no jogo? O que foi que passou ali, que eu vi algumas vezes o banco do Sport discutindo com o banco do Atlético? Ele interfere com o jeito dele de ser numa partida de futebol, Jair? Um abraço.
Grande abraço, Wellington. Olha, eu não vou. Seria antiético eu comentar de um companheiro de profissão. Deixo para vocês comentarem sobre o que vocês viram a respeito. Ah, sobre os gols, nós também fizemos 2 gols, né? A gente sofreu o gol, não era o que a gente queria. Depois um gol numa fatalidade, né? O Rafael, um cara que veio numa crescente muito grande. A bola acaba batendo nele e entrando. Mas a gente foi lá, conseguiu empatar. E aí tem 9 minutos de acréscimo. Eu não lembro nenhum jogo que eu assisti ou que eu participei de ter 9 minutos de acréscimo. E a gente acaba tomando gol no último minuto. Uma equipe que investiu 200 milhões para disputar esse Campeonato Brasileiro, onde nós jogamos 2 vezes, empatamos na casa deles. E hoje a gente estava fazendo um grande jogo, quem acompanhou viu. Um jogo de igual para igual, né? Muito se fala que a equipe do Sport não ataca, que não faz. A gente estava fazendo um gol de igual para igual, um jogo de igual para igual, principalmente no segundo tempo. E a gente acaba sendo penalizado ali, né? No último minuto. Mas o que vale agora é lembrar que o Sport está na Série A. Com uma rodada de antecedência, nós conseguimos o nosso objetivo. Professor Jair Ventura, parabéns pela manutenção do time na Série A. Eu queria a sua análise, não desse jogo, mas de mais de 5 meses comandando o Sport, nunca povoando ou ficando na zona de rebaixamento. Entrava um dia e saía porque a tabela assim o permitia. E também, se o senhor me permite mais uma pergunta, se o senhor vai renovar contrato com o Sport, já que eu tenho informação que só falta assinar. Olha, tá, a gente... Eu estou muito feliz aqui, né? Desde que eu cheguei, eu tenho falado várias vezes. Não é da boca para fora, eu sou um cara espontâneo, vocês devem me acompanhar. E eu estou muito feliz, principalmente com os jogadores, né? Principalmente com o carinho da torcida. Já antes da minha chegada, eu acompanhava, né, nas redes sociais a pedida da minha vinda. Então, e agora na rua, o carinho que a gente recebe aqui em Recife. Então, a gente sabe que eu sou o sabedor também, que quando os momentos estão ruins, as cobranças vêm, faz parte da nossa carreira. Mas estou muito feliz aqui, estou adaptado à cidade e tem tudo para dar certo a nossa permanência. Tem tudo para dar certo, sim. Jair, boa noite. Igor Moura, da Rádio Jornal. Permanência assegurada. E, obviamente, a diretoria segue trabalhando juntamente com vocês, da comissão técnica, no que diz respeito a fortalecer o esporte para a próxima temporada. Eu lhe pergunto, já existe um projeto feito, um estudo do que o elenco precisa, de alguma reformulação visando 2021, que para o esporte começa quarta-feira que vem com o Veracruz? Claro, sempre bom levar em conta que 3 dos 4 candidatos à presidência do esporte gostam do seu nome para a permanência de trabalho aqui para a próxima temporada. Um abraço. Olha, eu fico feliz com o reconhecimento do nosso trabalho por todos os candidatos que você citou. Mas se eu responder se a gente já está trabalhando ou não, a gente já fala de acerto ou não. Então, é uma coisa minha também. Mesmo a minha permanência ou a minha saída, se vocês me acompanharem, vocês vão ver que é uma coisa que a gente não fala de contratações, porque se você fala de contratações, se desperta o interesse de outros clubes, né? Um clube da grandeza do esporte falar de nomes que a gente está procurando. Então, caso aconteça a minha permanência, a gente vai tratar isso em sigilo, sim. Acontecendo as contratações, a gente tem o maior prazer de sentar e explicar o porquê, as características dos atletas, caso eu fique no esporte.